Nossa senhora. Yo. It's in-game related. Hey, it's Ye from Cloud9. Hey, this is Finesse from Energy. Oi, eu sou o Les e eu vou participar do Valorant Challengers. I win? I don't... Oh, so like, walk quiet? Yeah, quiet? Okay, that makes sense. One shot, é... Eles estavam falando bastante quando faltava só um tiro pra matar. Planting the spike? What is that? I honestly don't know. Oh, you're a nerd. Goat é... Quando o cara é o melhor. O cara é muito bom. Drop me a gun? Dude, drop me? Quando o cara é estiloso? Thank God.